respeitar nós indígenas, não. Porque os evangélicos que estão entrando sim na nossa terra para dividir o nosso povo, tirando a nossa cultura, agora quer tirar a nossa alma. A nossa alma. Ela não conhece quem é indígena. Ela não conhece a terra indígena. Ela não conhece o rio. Ela não sabe o que é vida. A Damaris não sabe. A Tereza Cristina não sabe. E aquele Bolsonaro dizer para ele que é o nosso território, respeita o nosso direito, respeita o nosso antepassado. Porque desde 519 anos nós estamos resistindo. E dizer, mesmo que tire a nossa raiz, ela está lá enfrutada. E ela vai crescendo e ela vai criar mais frutos. E as flores vão espalhar